Se ligado no Premier em todo o Brasil, em especial você torcedor do CSA, você torcedor do Santos, depois de 32 anos, os times se enfrentam pelo Campeonato Brasileiro e você aí com imagens do estádio Rei Pelé, 29 graus a temperatura, o torcedor do Peixe também marca a presença. Os detalhes. Mexe na bola, o time do CSA. E a bola rola. Lá no Sacha, traz a bola para a direita para Vitor Ferraz, do jeito que veio. Fez a finta curta, sai Jorge Santos na área. Aguilar por lá, ó. Tentativa do Lucas Veríssimo. A bola volta, fica de graça. A bola tá atrapalhando, rapaziada. Rodrigo, pé direito do Rodrigo. A bola e passa. Aí escanteio para cobrança, Jorge. A bola vem aberta, vem o toque de cabeça, é grande. Eita, boa bola para Vitor Ferraz, lateral de grande área, chama o espaço, faz o cruzamento, toca de cabeça no Sacha, a bola vai embora, curte, traz a bola para a ponta esquerda, para Sávio, puxou, pé direito, do Sávio, bateu pro gol, bola de lançamento, põe a bola para direita, para correria de Apodi, Apodi partiu, Apodi, pé direito, bateu pro gol, tem desvio. Para cobrança, Matheus Sávio, pé direito no Matheus Sávio, põe a bola lá no segundo pau, vai subir o Vanderlei, vai ficar, Rodrigo passou, Jorge viu, jogou para ele, Rodrigo, pé caiu com uma bomba para a defesa do Jordi, voltou para o Jorge, na trave! Cida gosta, saída do Carlinhos pela ponta esquerda, Carlinhos faz o passe, boa bola para Sávio, o Jean põe a bola para a direita, que bolão, para Ferraz, rolou de letra, para Sacha, pé direito, esquerda para Carlinhos, CSA chega mais uma vez, a bola na área, subiu para a cortada, Veríssimo, a sobra vem a... Mexe na bola, o time do Peixe, a bola rola, leve, sol, tira Matson, bota Vitor Ferraz para o Jorge, pé canhoto na bola do Jorge, tindo, aí o Dawan, Dawan faz o lançamento para Cassiano, quase eu não falei o nome do Cassiano como atacante, mas ele... Cueva na bola curtinha, joga pro Jorge, Jorge rola a bola para trás, vem Jean, Lucas para defesa, Jordson para cobrança, 13 minutos, bom, bola na área, subiu o Jorge, juiz manda a seguida, tentativa do... Na direita, Rodrigo, Rodrigo chega, pé direito, bateu pro gol, em dois tempos, defesa, bola volta pro Peixe ainda, para Jorge, na bola curtinha, para Jean, pé canhoto, uma bomba pro Jorge, fazendo a defesa, chega o Santos... Rolou para trás, a tentativa do Rodrigo, escapa, tentou de pé esquerdo, pegou errado para Matson, pé canhoto na bola, domina Matson, vai encarar o primeiro marcador, conseguiu, perdeu pro gol, futebol do Brasil, para cobrança do Matson, desse jeito não vai dar, o Vander Armeiro, Rodrigo já deixou o Armeiro na saudade, para direita, para Jean Lucas, faz o cruzamento, vai lá em cima, tentativa do Jordi, favoriza, saiu para cobrança, pé direito na bola, vem o toque de cabeça, tá esperto o Vanderlei, que bola dele para Soteldo, Soteldo tá na área, dominou, rolou por dentro, a tentativa, Soteldo na bola curtinha para Jorge, Jorge da biquíni, chuteira do outro lado para Rodrigo, tem defesa do Jordi, pouca chance, o Santos só teve duas, e se manda mais uma vez o Paraíba, ele contra o Vanderlei, claro, não foi nem essa, essa é uma chance...